Como é que o papai faz? Olha aqui pra mamãe como que ele faz. Não, deixa aí. Como que o papai faz, filha? Ai, droga, pouco faz. Ai. Você vai machucar o papai. Faz carinho, papai. Carinho. Olha a galera do Faustão, metendo a cara na televisão, a galera de Vem do Jardim, Nova Guaratinga, Rio, Jardim Irajá, Jardim Caiena, Arujá, São Paulo. Dá beijo nele, filho.